Opa pessoal, socorro! Socorro, Estado de São Paulo! Vela Fênix da Winter! Na base, acima do decollo di Cascavel, che va a essere o decollo per la prima tappa del Paulista di Parapeccia 2012. Deus quiser, amanhã vai ter bastante piloto que venha a conhecer a rampa, rampa de Cascavel aqui em Socorro. Essa é a cidade de Socorro, ali embaixo.